O balanço geral começa com um caso que provocou uma tremenda adrenalina, né, no Parque de Exposições. Olha lá, bota adrenalina nisso. Graças a Deus que eu não tava lá. Um brinquedo falhou, aí, e os visitantes ficaram presos de cabeça para baixo. Espia, Lamonier. Hã? Olha lá. Eu, hein? Ó, é, numa altura de cerca de 30 metros. A Alessandra Garcia tá chegando, né? Espero que ela esteja de cabeça para cima, porque no brinquedo foi de cabeça para baixo, hein, Alessandra? Que susto, hein? Bom dia para você. Bom dia, Nico. Bom dia pro pessoal que está conosco. É, Nico, foi literalmente um susto altíssimo. Conforme a gente vê aí nas imagens desse brinquedo, o kamikaze travou e essas pessoas ficaram de cabeça para baixo, de acordo com visitantes que estavam ali no parque, por aproximadamente 25 minutos. Já os responsáveis pelo brinquedo afirmaram que o tempo que essas pessoas ficaram de cabeça para baixo, numa altura de 30 metros, não teria passado de 10 minutos. Esse brinquedo kamikaze, ele travou bem no momento em que as cabines se encontravam lá no alto, conforme a gente vê aí nas imagens. Essa situação aconteceu na noite de ontem, aqui no Parque de Exposições de Governador Valadares e num parque de diversões que está instalado lá naquela área. A Polícia Militar foi acionada pela União Ruralista Rio Doce, que realiza a Expoagro. Os militares registraram um boletim de ocorrências. A direção do parque falou que algumas pessoas foram levadas ao posto médico, mas sem apresentar lesões aparentes, Nico. Graças a Deus que todo mundo terminou bem aí, né? Olha o nome do brinquedo, kamikaze. Kamikaze é o nome que se dá àquele piloto suicida, né? Que a história conta daquelas pessoas que arremessavam a aeronave para destruir nações ou parte de nações e elas iam juntas, né? Faz um voto lá e acha que é coisa boa. Aí joga a aeronave lá, explode todo mundo e se explode junto. Kamikaze. Quem entra nesse brinquedo também é um kamikaze. É, só que a gente imagina que vai terminar bem, né? Não dessa forma aí, misericórdia. Cabeça pra baixo. É, eu já não ia entrar no kamikaze, né? Que já era programado de não entrar. Agora, diante do feito, é que não entro mais. E nunca, nunca. Obrigado, viu, Alessandra? É, por meio de nota, a empresa responsável pelo brinquedo kamikaze esclarece que um incidente na noite dessa quinta-feira ocorreu devido a uma oscilação de energia. O travamento do brinquedo e o destravamento manual fazem parte do protocolo de segurança, né? A equipe de manutenção foi acionada rapidamente para as devidas manobras e a retirada das pessoas com total segurança realizada pela equipe de brigadistas contratados pela União Ruralista Rio Doce. E a direção do Parque de Exposições José Tavares Pereira reitera a preocupação com o bem-estar de todos os visitantes. E vai aqui uma pessoa, qualquer um do povo, que não entende nada de kamikaze, sugerir, coloca aí, meu filho, você que é dono do kamikaze, coloca aí uma, como chama aquele negócio, Lamoni? Gerador de energia. É, porque se é costume oscilar a energia, o equipamento travar, né? Aí é duro, né? Ah, não, misericórdia. Tá aí a nota, tá aí a nota. É, eu não vou subir no brinquedo mesmo, né?